Olá, boa tarde para você que está em casa. 500 mil pessoas prejudicadas, R$1 milhão em prejuízos e uma cidade inteira parada por mais de 8 horas. O retrato do caos é o que pôde ser visto na última terça-feira aqui na capital. Por causa de uma briga interna pelo comando do Sindicato dos Rodoviários, um grupo decidiu, em cima da hora, fazer uma manifestação. O resultado foi uma população revoltada que se viu com o direito de ir e vir cessado. Mas até que ponto uma manifestação é considerada legal ou ilegal? Haverá punição para os responsáveis e os prejuízos para as empresas e para a população? Terá como recuperá-los? Esses são alguns questionamentos que hoje vamos fazer aqui no Band Cidade Entrevista aos dois convidados, o diretor executivo do Sinetran, senhor César Tadeu, e também para o deputado estadual do PMDB, Marcos Rota, que é presidente da Comissão de Defesa do Consumidor na Assembleia Legislativa. Boa tarde, deputado. Bem-vindo ao Band Cidade. Boa tarde, Rômulo. Boa tarde ao doutor César. Boa tarde aos telespectadores do Band Cidade. É um prazer, uma satisfação estar hoje participando desse programa que tem tratado aqui dos assuntos e dos interesses da cidade de Manaus e também do estado do Amazonas. Boa tarde, diretor. Bem-vindo. Boa tarde. Boa tarde, senhor deputado. Boa tarde aos telespectadores do Band Amazonas. É um prazer estar aqui, né, para tratar de um assunto, né, tão importante, que o transporte mexe com a vida da coletividade, e cumprimentar a direção da emissora por trazer a público, ao debate, assuntos tão importantes que interessam diretamente à população da cidade. Para começar, a pergunta vale para os dois. Há como classificar, deputado e diretor, o que aconteceu na última terça-feira na capital, uma paralisação ou uma greve? Bom, as duas coisas. Parou e foi uma greve, né? Uma greve e uma greve fora da lei. Portanto, uma greve legal. Eu acho que o que houve foi uma baderna, né, generalizada, orquestrada, com objetivos que nós temos até o presente momento, de uma forma oficiosa ainda, por disputa de poder dentro de um sindicato. O que agrava ainda mais a situação, porque se fosse uma paralisação com o objetivo de reivindicar um reajuste, de reivindicar uma melhoria salarial, melhores condições de trabalho, talvez a sociedade pudesse, inclusive, participar de forma até a aplaudir. Mas o que se viu na cidade de Manaus foi um movimento orquestrado, sem qualquer tipo de comunicação, o próprio Sinetran, sem comunicação à Prefeitura de Manaus, sem uma assembleia para definição, sem uma pauta de reivindicação. Então, acho que, da maneira que isto ocorreu, eu classifico particularmente como uma verdadeira baderna que aconteceu em Manaus. Para as empresas, o senhor falou em várias reportagens que o prejuízo foi de pelo menos R$1 milhão. Foi acima disso. Foi um prejuízo grande para a empresa, mas para a população, como é que a gente vai recuperar isso? Muito maior, porque como o deputado falou, se admite, né, em tese, o direito de greve no serviço essencial, porque quem trabalha com serviço essencial tem que entender que o que ele faz está diretamente vinculado ao direito indisponível da população. Então, uma greve no serviço público, ou no serviço, na prestação de serviço público importante como transporte, ele tem que ser precedido de comunicados, ele tem que ser precedido de reuniões, ele tem que ser precedido de um dissídio. Há uma lei que regula isso. Por quê? Porque no curso dessas negociações, tudo será feito para as autoridades para que aquilo não aconteça. E se porventura vier a acontecer, essa população terá que ser previamente avisada, ela terá um mínimo da prestação do serviço garantida, de forma a preservar os serviços essenciais. Você tem, por exemplo, tem um caso concreto de uma pessoa que estava em estado grave numa mesa de cirurgia, a cirurgia não pôde ser realizada, porque a pessoa que instrumenta a cirurgia, aquele profissional, não chegou no trabalho. E se essa pessoa vai a óbito? Como mensurar esse prejuízo? Então, o prejuízo para a população, o prejuízo para a sociedade, o prejuízo monetário você valoriza. Mas o prejuízo da população, o incômodo, o transtorno, o sentimento de perda, o sofrimento, esse não tem como se mensurar, esse é imensurável. E tem algo bem pior ainda, além da questão dos profissionais da saúde que não foram trabalhar, os professores que não foram dar aula,
os alunos que não tiveram condição de assistir à aula, os profissionais do polo industrial de Manaus que tiveram as linhas de produção paralisadas. Existe algo ainda mais grave, que é a condição da imagem da nossa cidade, divulgada pelos quatro Perfeito. Cantos do país, colocando mais uma vez Manaus como uma cidade praticamente sem lei, né? Onde as pessoas desafiam os poderes, desafiam as autoridades, desafiam o gerente do sistema, que é a Prefeitura Municipal de Manaus, e agora, nesse momento, desafio mais uma vez, alegando inclusive nos veículos de comunicação de imprensa do nosso país, de que não existe justiça e não existem leis que farão com que esse movimento não façam mais greves, desde que eles determinem fazer essa greve. Então vejam o ponto que nós estamos chegando na cidade de Manaus. É, deputado, diretor, com certeza todos nós passamos por um aperto na última terça-feira, quando nos deparamos com uma capital de 2 milhões de habitantes parada. E ainda era de madrugada quando tudo começou. Os mais de 1.000 ônibus que circulam hoje em Manaus ficaram sem funcionar durante toda a manhã, preso nas garagens das empresas. Vamos rever a reportagem exibida no Band Cidade no dia em que Manaus parou. Um cenário diferente do que estamos acostumados a ver na capital. Manaus amanheceu assim, parada, engarrafamento apenas de carros. Os ônibus estavam todos presos dentro das garagens. Essas imagens cedidas pelo Sinetran mostram ex-integrantes do Sindicato dos Rodoviários chegando às empresas ainda de madrugada e ordenando o início da paralisação. No total, a manifestação mobilizou mais de 10 mil motoristas e cobradores. Qual foi a ordem que você recebeu? Por enquanto, só parar sem hora para continuar. A greve começou por volta de 4 horas da madrugada, agora são 10 horas da manhã e por aqui na Expresso Coroado, por exemplo, zona leste da capital, os cerca de 200 ônibus da empresa continuam parados dentro da garagem. Aqui do lado de fora, os trabalhadores, motoristas, cobradores esperam uma resposta por parte da administração da empresa, que até o momento, de acordo com eles, não se manifestou sobre o caso. Ainda de acordo com os grevistas, desta vez a paralisação não tem a ver com reajuste salarial ou melhorias de trabalho. Eles querem, de acordo com a categoria, que a atual administração do sindicato seja retirada do cargo. Eles entraram por uma liminar judicial, então o que, que nós queremos? Que tenha a eleição das três chapas. No terminal de passageiros do bairro Jorge Teixeira, zona leste da capital, não havia ônibus. Quem chegou por aqui logo cedo teve de voltar para casa ou fazer como esta doméstica. Não tem transporte, tem que ficar aqui no terminal, esperando, a boa vontade, né? Em outros pontos da cidade, a cena se repetiu. Na Avenida Grande Circular, muitos trabalhadores contaram apenas com ônibus alternativos. Todas as greves que teve, esse aqui foi a pior, né? Só o pessoal chegando e não saindo, né? A greve prejudicou os vendedores ambulantes. Sem clientes, já que o terminal estava vazio, os vendedores tiveram de fechar as portas e retornar para casa. Não teve cliente hoje? Não teve, não. Tem que fechar, então? Tem que fechar. Eu vou sair daqui. Tem que rir para não chorar. É, eu tenho de rir para não chorar. Donos de lotações ilegais e mototaxistas foram os únicos beneficiados. Em menos de 2 horas, Yuri faturou R$ 70. Corrida normal pertinho, R$ 3. Aí longe, aí Cidade Nova, 15, 135, é assim. Esta é a segunda paralisação de trabalhadores do transporte coletivo na capital em menos de uma semana. Na manhã do dia 4 de abril, 200 motoristas e cobradores da empresa Vega, na Zona Sul, cruzaram os braços. É como disse a dona Maria aí no VT, tem que rir para não chorar. Ela e outros 500 mil habitantes aqui da capital. Mesmo assim, os dirigentes do Sindicato dos Rodoviários e ex-dirigentes informaram que para a próxima semana já está agendada outra greve geral aqui na capital. Diretor, mais essa notícia que noutra semana pode haver outra greve como esta. Como é que vai ficar? Olha, há uma sentença, uma liminar, uma sentença em um processo, com liminar concedida, pela senhora presidente do Tribunal Regional do Trabalho da Primeira Região,
que combina a multa de R$50 mil por dia, se caso vier a sofrer nova paralisação, e, lógico, além das sanções acessórias. É, o deputado está nos contou dessa, que eu ainda não li na imprensa, dessa manifestação desse Lobato, né, me parece, que diz que não tem lei. Eu não acredito nisso, não posso acreditar, né, não quero acreditar. Afinal de contas, nós estamos no Estado Democrático de Direito. Ou, no mínimo, é uma declaração impensada, que ele fez num momento de ímpeto, de coisa, ou então, eu entendo eu, até por ser um profissional da área do direito também, que essa declaração colocou ele na iminência de ser preso a qualquer minuto pela polícia em situação preventiva. Porque como uma pessoa pode, de sã consciência e sã juízo, dizer que não tem lei, não tem nada que faça ele parar de fazer aquilo? Não tem justiça, não tem nada. Ele está correndo risco, seriamente, de ser preso imediatamente. Agora, né, diretor, tem um ponto que é alegado pelos funcionários dessas empresas que participaram da manifestação, que eu vou primeiramente perguntar para o deputado, depois eu passo para o senhor, que é a questão de que os empresários do sistema não estariam pagando direitos como FGTS para eles, por exemplo. Isso teria motivado parte da greve dos manifestantes. Eu até acredito, pelo histórico do sistema de transporte coletivo na cidade de Manaus, que é muito ruim, é muito nebuloso, até acredito que isso possa estar acontecendo realmente. Mas eu acho que esses trabalhadores, que precisam ter os seus direitos respeitados, eles precisam encontrar uma outra alternativa, mais viável, mais sensata, mais humana, inclusive, para fazer a cobrança dessas dívidas trabalhistas. Não é paralisando o sistema, não é paralisando a cidade de Manaus, não é paralisando o comércio, paralisando todos os segmentos que envolvem e necessitam do transporte coletivo, que eles vão conseguir alguma vitória. Então eu acho que se tem direitos, esses direitos precisam e devem ser respeitados e buscados, ou através do entendimento, ou então através da justiça. Eu acho que não apenas eu, mas toda a sociedade condena, é a forma que eles encontraram, ou para reivindicar esses direitos, ou para utilizar isso como pano de fundo, ou para então, de uma forma muito aberta, me parecendo inclusive um duelo aberto à sociedade, pela disputa de interesses dentro do sindicato. Ok, deputado. Diretor, o senhor já responde, a gente só precisa ir para um breve intervalo comercial, já voltamos. Você continua aí.